Estamos de volta. E você sabia que o nosso WhatsApp fica ligado 24 horas por dia, 7 dias na semana? Claro que sim, né? Então você pode também mandar sua mensagem de voz, seu vídeo, sua foto pro 98116-3529, que a gente está ligadinho com você aí também, viu? Tá pensando em fazer algo exclusivo na sua casa? Uma grande dica para quem anda procurando móveis modulados e planejados em Manaus é a loja Casonato. Tudo que você precisa com qualidade, você vai encontrar na Casonato. A Casonato possui um dos melhores custos-benefícios de preços para móveis planejados e modulados na cidade de Manaus e projetista muito capacitado para fazer um projeto único para você, com sofisticação, requinte e design, de acordo com seu estilo. E não para por aí, não. A Casonato também tem fabricação própria, com as marcas Casonato Modulados e Casonato Planejados, com prazo de entrega em até 25 dias. Isso mesmo, 25 dias para fabricação própria. A loja da Casonato fica na Darcy Vargas, próximo ao edifício Sky Office, no bairro da Chapada. Aberta de segunda a sexta, de 9 às 6 horas da tarde. E no sábado, de 8 ao meio-dia. Vem para Casonato, não perca tempo. Agende a visita de um projetista pelo 3645-5566. Amaralzinho, é contigo. Obrigado, Márcia Lasmar. São 11 horas e 19 minutos. A propósito, a dica da Márcia Lasmar tem tudo a ver com o que nós vamos falar na sequência. Trata-se de um grande evento imobiliário que será realizado aqui na capital amazonense. O primeiro Casa Nova Amazonas 2015. Interessante esse evento. E para falar sobre ele, nós estamos recebendo aqui o coordenador de todo esse evento. Está aqui a telinha, aqui, já está com a marca bacana. Leandro Dias, seja bem-vindo, bom dia. Amaral, bom dia Márcia, que participa também do estúdio, bom dia Manaus, que está acompanhando o programa, muito obrigado pelo convite de podermos apresentar esse grande evento. Interessante, olha, quem está em casa já começou a ficar na expectativa, a se interessar pelo assunto. É um evento imobiliário, é uma feira, é isso? Exatamente. O Casa Nova Amazonas é a atribuição de um evento realizado com a idealização do Conselho Regional de Corretores de Imóveis e com apoio de instituições fundamentais para o desenvolvimento desse mercado, como a Sinduscom, a CDL, o CREA, o SEBRAE, a Associação dos Jovens Empresários do Estado e a Rede de Imóveis da Amazônia, que estão unindo forças, que estão se mobilizando para criar um projeto que seja de resultado e que traga para Manaus excelentes oportunidades nesse momento de adquirir um novo imóvel, com preços mais baixos e vantagens que até então antes não eram praticadas. Uma medida interessante, até porque se fala muito de uma crise do setor imobiliário, né? Fala, estamos em crise, as construtoras estão desempregando, não está dando certo. E quando a gente observa o lançamento de uma feira como essa, de um evento que reúne grandes empresas aqui da região Norte que trabalham exatamente nessa área, a gente percebe que isso vai na contramão do que muita gente fala. Exatamente. E se vai é porque tem mercado, não é verdade? Exatamente. O mercado não para, né, Amaral? Durante todos os dias, pessoas estão adquirindo novos imóveis na cidade. O que acontece é um ajuste não programado, que é uma consequência da economia nacional, onde as incorporadoras têm que ajustar o seu preço porque a demanda acaba tendo um reflexo exato do que é a economia hoje no Brasil. Mas o mercado não para, o mercado está muito aquecido, continua tendo muitos negócios sendo feitos e é claro que com vantagens diferenciadas que não existiam em outro momento. Então é um momento bom para comprar. Quem compra com investimentos a médio e longo prazo sabe que o melhor momento de comprar é quando os preços estão em baixa. E hoje o mercado oferece descontos e vantagens que antes não existiam para quem quer adquirir um imóvel. Interessante que você falou aí da figura do investidor, mas tem aquele que é o sonhador também, claro, né? Sem dúvida. O sonhador que está ali guardando, poupando. Pensando em comprar o seu novo imóvel. Só aguardando estrategicamente a oportunidade para pegar aquele dinheiro que às vezes está na poupança, num fundo de investimento e definitivamente realizar o sonho. É oportunidade também para esse público? É uma excelente oportunidade, Amaral. As incorporadoras estão disponíveis, estão oferecendo vantagens. Essas vantagens refletem na facilidade do pagamento, assim como também na margem que você precisa para adquirir um novo imóvel. Em Manaus, hoje, você encontra uma faixa etária de imóveis de todos os padrões, em todas as localizações. Ou seja, o imóvel que você está buscando, e não se apegue, ah, eu não tenho dinheiro para comprar. Faça sua pesquisa, se planeje, vá nas incorporadoras e veja o produto que pode se enquadrar no que você está buscando, sonhando. O sonho se realiza através das ações e ações iniciam quando você começa a buscar. O bom é a gente ter um especialista no assunto, né? Que ele começa a falar aqui do negócio do imóvel, aí você começa a se empolgar aí do outro lado. Deixa eu fazer uma pergunta, Leandro. Que tipo de imóvel e quais são as localizações que quem está aí do outro lado, interessado no assunto, pode encontrar?
Vamos lá. No Casa Nova Amazonas 2015, você vai encontrar imóveis de todos os padrões, que é uma grande exposição das principais marcas. Então imagine você, Amaral, que as incorporadoras estarão levando produtos que vão de 100 mil reais a 3 milhões de reais. É uma grande exposição de imóveis que estão sendo negociados no estado do Amazonas. Em Iranduba também nós temos uma vertente de crescimento do nosso município muito grande, que acaba levando para quem tem interesse em adquirir um lote e construir sua casa, aquela ideia do faça você mesmo, é uma oportunidade ótima. O Iranduba tem se ficado cada dia maior o volume de negócios realizados e a tendência daquela região é que não pare de crescer. Então nós temos lotes no Iranduba sendo realizados por incorporadoras de muito padrão, assim como nós temos imóveis de coberturas na Ponta Negra. Então é uma grande exposição do que o mercado imobiliário disponibiliza, com a chancela de todas as instituições que geram a credibilidade e a confiança necessária para comprar um imóvel tranquilo. Eu sei que você não aguenta mais, né? Está querendo saber quando vai ser, onde vai ser. Leandro, mata a curiosidade. Vamos lá. O evento vai ser realizado nos dias 10, 11 e 12 de abril no Centro de Convenções da Amazônia Vasco Vasques. Na sexta-feira, de 14 às 22 horas, no sábado e domingo, de 10 da manhã às 10 da noite. Agora, Amaral, não são só os imóveis que é uma grande atração desse evento. Nós queremos convidar todos também que não estão nem pensando, talvez, em comprar um imóvel e participar através de outros eventos satélites que agregam valor ao nosso evento. Como o primeiro encontro de food truckers da cidade, como a exposição da Harley Davidson, sua programação cultural, 18 palestras sendo ministradas para corretores e também para o público geral sobre economia, sobre financiamento, sobre jurídico, tudo que você precisa saber para comprar o seu imóvel com segurança, você vai ter a oportunidade de encontrar no Casa Nova Amazonas nos dias 10, 11 e 12 de abril. Interessante, eu fiquei vendo também nas informações, Leandro, que tem uma entrada ali que é voluntária, né, no valor de R$ 5,00 e que ela é revertida para instituições de caridade. Isso é interessante também. Exatamente. É um ingresso solidário que é destinado às instituições. Não é obrigatório. A entrada é franca, mas o ingresso de R$ 5,00 você pode doar e essas instituições estarão sendo beneficiadas, como o Lar das Marias. E você vai ter a oportunidade de também fazer o seu gesto solidário, que é de necessidade de todos que vivem nesse momento, que têm a oportunidade de ajudar. E, claro, a gente percebe que sempre que tem um evento na área de imóveis e que esse evento conta com a chancela do Cresce, existe essa parte solidária. A gente já divulgou em números aqui. Exatamente. E é interessante ver que existe sempre essa preocupação. O conselho dirigido pelo nosso presidente Pascoal Guilherme sempre tem o intuito de ter esse cunho solidário. Sabendo da responsabilidade do segmento com a sociedade, ele sempre enfatiza a importância de realizar ações solidárias dentro dos nossos eventos. Muito bom. Olha, meu amigo, tô lhe falando, você vai para lá com o intuito de comprar uma casa, observar uma oportunidade, comer aquele hambúrguer que meu diretor adora, né? Tem pelo menos 5 carros de hambúrguer lá, os famosos food trucks. Ô, coisa boa, hein, Márcia Lasmar? Gostei, Leandro. Obrigado pela participação. Agradeço. Lembra quem está em casa aí nos contatos. Data, mais uma vez, reforça o convite, porque o espaço está aberto. Ok, quero agradecer a vocês todos que estão acompanhando hoje. Nos dias 10, 11 e 12 de abril, participar do Casa Nova Amazonas 2015. Lá você vai ter a oportunidade de encontrar todos os imóveis da cidade. São mais de 4 mil imóveis que vão encontrar a condição perfeita para você fechar um negócio. Você fique à vontade para entrar em contato no telefone 99101-9001, onde nós estaremos tirando todas as suas dúvidas. Prepare-se e se programe. Está chegando o momento de você realizar o seu grande sonho de comprar um imóvel novo. Coloca o food truck aí, rapaz, olha, tem que ter encontro. Meu amigo Aguinaldo Oliveira. Tem. É, meu amigo, aqui é são... .com Comunicação Estratégica. Exatamente. Que está também promovendo a comunicação do evento. Bacana, hein? Que bom, isso aqui é os food trucks, você uma grande tá novidade, estamos Jorge Ayub, presidente, não. Isso é mobilização, essas reuniões acontecem legal. Os dias com profissionais que estão impulsionando esse evento de uma maneira ainda não vista na nossa cidade. Um apoio muito importante do governo do estado, da Amazonas Tour, que fomentam para a gente também com um local que até então ainda não tinha sido oportunizado dessa maneira. Saímos de uma Copa do Mundo, que foi um grande sucesso esse local. Vem Olimpíadas, isso é ótimo, esse nossa cidade. É, que novidade maravilhosa, hein, Amaral? Manaus, recebendo as Olimpíadas, é sem dúvida um grande potencial de ainda mais crescimento para nossa cidade.
verdade. E o mercado imobiliário vai nessa onda. Todos os mercados adjacentes também compram a ideia de que Manaus é, sem dúvida alguma, uma das melhores cidades do Brasil. Bacana. Leandro, sucesso no evento a você e toda a sua equipe. Agradeço, Amaral. Muito obrigado pelo espaço. Desejo a todos que estão acompanhando um bom dia, uma boa tarde, para quem já está na hora do almoço também. Bacana. Vai almoçar, então. Muito obrigado. 2 horas e 28 minutos. Vem, Marcela Asma, dica para você que nos acompanha. Obrigado pela audiência. Amaral, deixa comigo que eu quero perguntar uma coisa para você que está em casa. Quer emagrecer de maneira rápida e fácil? Com a linha Lipomax, agora é possível. Associando o Lipomax Plus ao Lipomax Shake, você pode perder até 5 quilos ou mais em pouco tempo. Vejam como funciona. Lipomax Plus são comprimidos que agem controlando o apetite, eliminando as gorduras e as calorias e ainda ajudam a melhorar o funcionamento do intestino. E assim, você emagrece mesmo. Já Lipomax Shake, você substitui uma refeição e vê resultados em pouco tempo. Agora, associando Lipomax comprimidos ao Lipomax Shake, você emagrece até 5 quilos ou mais. Viu só? Lipomax Shake é prático, vem assim, em sachê e já possui leite, podendo ser preparado em qualquer lugar. Basta adicionar água. Agora, Lipomax Plus, você está vendo aqui, olha, e Lipomax Shake ainda contém colágeno, substância que atua na pele combatendo a flacidez. Está esperando o quê, hein? Comece agora a tomar Lipomax Plus associado ao Lipomax Shake e emagreça mesmo. Você encontra a linha Lipomax em todas as farmácias do Brasil e a preços promocionais nas redes de farmácias Angélica e Farmabem. Eu disse Angélica e Farmabem. Volto contigo, Amaral. Obrigado, Marcela Asmar. São 11 horas e 29 minutos. Nós vamos falar agora da cheia nos rios da Amazônia, específico de Boca do Acre, que fica na calha do rio Purus e que está sofrendo bastante com a subida das águas. O estado no município é de calamidade pública e quando a gente fala de calamidade pública, meu amigo, a gente reúne uma série de problemas que estão, de uma forma ou de outra, causando prejuízos seríssimos à população e à administração pública de Boca do Acre. Coloca imagens na tela antes, diretor. Olha só, essas aqui são imagens da região do rio Purus completamente alagada. Antes, o rio inundava apenas a região de Várzea. Hoje, ele não se restringe mais àquela Várzea que era conhecida. As águas estão subindo muito além do que era conhecido pelo próprio ribeirinho que já habita essa região há muito tempo. O exemplo disso é o próprio estado do Acre, que já passou por uma situação de calamidade pública em diversos municípios, onde a água do rio Acre, que acaba sendo um tributário do Purus, ou seja, toda a água do rio Acre acaba desaguando no rio Purus e posteriormente no rio Solimões até formar a grande bacia amazônica. O que que acontece? Essa água chegou à Boca do Acre, o primeiro município, e a situação é precária. A situação reflete o sofrimento do ribeirinho. E é quando a gente fala do ribeirinho, meu amigo, eu não estou falando apenas daquele morador que está ali no beiradão, isolado num tapiri, ou numa fazendinha, ou numa roça de toco, ou numa plantação de juta e malva. Quando eu falo ribeirinho, eu também estou falando de todos aqueles que moram na sede do município localizado à beira do rio Purus. Todos esses moradores aqui são ribeirinhos. E hoje a água do rio Purus já toma conta de 90% da cidade de Boca do Acre. A situação, como falei, é de calamidade pública. É preocupante, porque o município de Boca do Acre é apenas o primeiro nessa calha. É o primeiro a sofrer as consequências de uma cheia histórica na região do Purus. Lembro ainda, não é só o rio Purus que passa por isso, mas também o rio Juruá, a situação por lá não é nada favorável. É uma situação complicada. E para você ter ideia, o que ainda agrava a situação em Boca do Acre é que hoje o município não tem água potável. É uma situação pior do que viver no alagado, vou dizer para você. Pior do que ter todos esses prejuízos é não ter água para beber. A reportagem é de Maritana Santos e Anderson Tavares. E o programa agora mostra, neste momento, a situação dessas 20 mil pessoas, quase 25 mil, segundo números da Defesa Civil, atingidas pela cheia do rio Purus, em Boca do Acre. Uma cidade tomada pela água.
de cima, é possível ter uma dimensão do problema. São mais de 25 mil pessoas afetadas e uma grande mobilização de ajuda. Nos caminhos da inundação, casas e carros debaixo d'água. A subida do rio Purus traz destruição ao município amazonense de Boca do Acre, na região sul do Amazonas. A tentativa desesperada de salvar o animal, o boi, acabou caindo nas águas e foi levado pela correnteza. Cenas da calamidade de uma das maiores cheias já registradas na região. Boca do Acre tem mais de 33 mil habitantes e 90% da cidade já foram inundados. O nível do rio Purus chegou a 20 metros e 30 centímetros, ultrapassando a marca do ano passado de 19 metros e 48 centímetros. Como é que está a situação aí? Tá difícil. Pai, tá muito difícil, muito mesmo. Água para todo lado. O município, na calha do Purus, a um pouco mais de 1.000 quilômetros de Manaus, decretou o estado de calamidade pública. Isso acontece quando os serviços essenciais começam a ser interrompidos. Em Boca do Acre, o sistema de abastecimento de água está parado e todos os moradores estão sem água potável. O bombeamento do sistema de abastecimento foi danificado. Chove, aí a gente fica, abastece, aí enche o reservatório. Aí tem que economizar um pouco para esperar até a próxima chuva. Para lavar roupa, tomar banho, fazer as coisas. Onde ainda é possível andar, é preciso força para não ser arrastado pela correnteza. E o problema não para por aí. Das 10 escolas da cidade, 9 estão embaixo d'água. E a única que não foi atingida pelas águas está abrigando os moradores. Mais de 3 mil alunos estão sem aula. É o caso da Geni. Geni, o jeito é estudar em casa, né? É, porque as águas cobriram a minha escola. Não dá para ir, né? É. O que você acha disso? É ruim, porque a gente tem que estudar em casa, quando for para aula tem que ser alguém na vida. Ela tem um sonho de ser dentista, né? E eu quero que ela realize esse sonho dela. O atendimento médico em saúde básica também foi prejudicado. Assim como esse, todos os postos de saúde do município estão fechados, porque foram atingidos pelas águas. Apenas o hospital da cidade está fazendo atendimento. O rastro do prejuízo está por toda parte. Este mercadinho foi tomado pelas águas há 10 dias, sem vender nada. O dono lamenta. A gente não sabe nem como é que vai fazer, né? Depois, começando a contar aqui os prejuízos, que são enormes, né? Muita coisa, e a cada dia mais, né? Porque como a loja está fechada, as coisas vão estragando, né? Produtos vão vencendo, a verdura 100% de perda total. Neste outro comércio, o empresário mostra o que precisou retirar. Nem tudo foi possível. A maior dificuldade é esse, que aí a senhora vê como é que a gente vai assumir os compromissos da gente sem poder trabalhar todo um ano. Aqui a solução foi transferir o comércio para o alto, onde ficava a casa. Nós subimos a mercadoria toda que nós tinha para o depósito e para cima da casa, para a gente não perder. Nós estamos com parceria junto com o povo, com a contribuição de levantar as casas, fazendo com que amenize o sofrimento. A Defesa Civil já distribuiu 36 toneladas de alimentos, apesar da dificuldade para transportar a mercadoria. Nós estamos fazendo a resposta por via aérea e via fluvial. Via fluvial se torna um pouco mais difícil, porque os dias que se gasta de Manaus para Boca do Acre, em torno de 6 dias, duplica, chega a 11, 12 dias em função dos leitos principal, ou praticamente o rio Purus, e recebeu um volume muito grande de água. Isso faz com que atrase, tenha as embarcações um retardo muito grande de chegar aqui no município. Mais de 300 pessoas estão alojadas em abrigos feitos pela Defesa Civil no Parque de Exposições da cidade. Eles recebem alimentação, assistência médica e social. A minha casa está tudo coberto lá, tudo alagado lá. Aí eu vim pra cá, tô achando até bom aqui, melhor do que lá na alagação, né? Mas a sensação de perda é inevitável e marca a memória da criança. Só queria minha casa de volta. Olha, às vezes a gente observa isso com essa distância que tem
da capital para o interior e acredita que é algo muito distante da gente que pode não nos atingir. Nós estamos falando de um caos social gerado por um desastre natural. Isso é um desastre natural, não tem como a gente não avaliar dessa maneira. A situação em Boca do Acre é de calamidade pública. Não tem água para beber. Imagine 25 mil pessoas sem água para beber. É complicado, é difícil. Pessoas estão vivendo em abrigos, montados pela Defesa Civil, em barracas de campanha, estão ali no Parque de Exposições da cidade. Boca do Acre tem a parte alta do município, o platô do Piquiá. Já teve ideias de mudança, de pegar o município, a parte baixa, e se mudar para a parte alta para evitar esse sofrimento. É importante lembrar que o rio não sobe da noite para o dia, né? não se tem essa variação tão rápida, então isso aqui é um processo gradativo, a água vai subindo aos poucos, o ribeirinho vai observando a água subir e dali decide tomar ou não uma providência. No entanto, a maior parte da população prefere morar na parte baixa. Mas o que a gente não pode aqui ignorar é a necessidade de políticas públicas que possam ir de encontro a essas cidades ribeirinhas que tem na bacia amazônica, em especial no nosso estado do Amazonas, no período da seca. As ações precisam acontecer quando a água baixa. É necessário que, para que a cidade de Boca do Acre realmente se mude de uma vez por todas para a região do Platô do Piquiá, se tenha uma política pública e econômica para aquela área. Não adianta dizer, olha, vamos dar terreno e você se muda para lá. Se o centro do comércio, se onde circula o dinheiro em um município como esse, vai permanecer na parte baixa. Então tem uma série de incentivos e necessidades. O que acontece em Boca do Acre, daqui a pouco, vai acontecer aqui em Anamã, na região de Solimões. Daqui a pouco vai acontecer aqui no Careiro da Várzea, vizinho nosso aqui da capital amazonense. Daqui a pouco vai se refletir em Itacoatiara e em Parintins. E aí, a gente vai mostrando situações muito parecidas que se confundem. Porque se eu pegar essa imagem fechada aqui e disser para você que é Parintins, vai ser Parintins, porque acontece a mesma coisa. O processo é idêntico. E a gente não consegue tomar uma providência que alivie, pelo menos, que alivie um pouco o fardo que é compartilhado por essas pessoas que praticamente todos os anos tem que deixar as casas e viver nessa situação aqui de emergência, né? A ausência total de serviços, porque até os serviços básicos de saúde foram paralisados. Observe bem a falha. Essa é uma falha muito séria, Marcela Asmar, e que eu acabei também observando durante a cobertura da nossa maior cheia aqui na região, principalmente aqui na calha do Rio Negro, mas observei também no Baixo Amazonas, na cidade de Barreirinha. Em Barreirinha, eu tive a oportunidade de chegar em um posto médico de saúde cuja água estava praticamente no teto. E aí eu fiquei imaginando, caramba, se com essa variação que nós tivemos no Rio Amazonas, a água chegou no teto, qual foi o planejamento que teve o gestor público na hora de construir um posto de saúde nessa área? Fiquei lá imaginando. Nenhum. Não existe o planejamento. Mesmo sabendo que a água chega em determinada localidade, como ter com o registro da última cheia, não se cria uma cota limite. Olha, escola, posto de saúde, central de abastecimento de água não pode ser construída abaixo da cota limite. Então, se o rio subiu 20 metros, nenhum desses empreendimentos, nenhuma dessas infraestruturas vai ser construída abaixo dos 25, para que a gente tenha uma cota de segurança. E o nome disso é planejamento. Aí, nos últimos 10 anos, nenhum gestor teve essa atitude. A gente acabou de mostrar aqui na reportagem um posto de saúde novinho. É só mostrar lá que tem um posto de saúde novinho. E eu tenho certeza que essa é uma parceria do governo do estado em convênio com a prefeitura para construir. E aí o prefeito disse, não, eu tenho o terreno. E está aí o terreno que o prefeito disponibilizou para construir o posto de saúde. Volta lá a imagem do posto de saúde, Cristiano, por gentileza. Eu tenho o terreno para construir. E é ali.
Ano passado, 19 metros. Esse ano, 20 metros. Ano que vem, 21 metros. Por que que vai construir numa área cuja cota é de risco? Será que a prefeitura não tem um local capaz... E aí eu vou dizer uma coisa. É disso aqui que a gente fala no momento em que a cidade se muda para o platô do Piquiá para dar certo. Leva para lá a escola, leva para lá o posto de saúde, leva para lá a infraestrutura básica, que a população vai para onde está tudo isso. É assim que deve funcionar. O nome disso é planejamento. E uma verdade é esta aqui. A população de Boca do Acre e de muitos outros municípios, também lá na Calha do Juruá, essa população está sofrendo porque não há planejamento na administração local. Márcia Lasmar. Amaral, e esse planejamento, ele é urgente. Ele precisa ser tomado imediatamente após o início aí da vazante. A gente está vendo o sofrimento dessas pessoas que hoje vive aí uma disparidade. Eu vou pedir para o Cristiano Loureiro separar a imagem daquela mulher virando o balde de água de um balde para o outro, viu, Cris? Porque olha só como é que está a torcida em Boca do Acre, Amaral. A torcida hoje em Boca do Acre é para que chova, para que elas consigam arrecadar água para poder tomar a água da chuva. Veja você uma cidade como Boca do Acre que está com água no teto e as pessoas torcendo para chover na medida da necessidade delas, porque elas estão sem água. 100%. Vocês já imaginaram em casa? E a gente imagina junto aqui, eu, Amaral, Augusta, aqui, todo mundo que está aqui na redação, imaginar em casa uma cidade inteira sem água para beber, sem água para lavar a louça, sem água para fazer a comida. Prestem atenção nessa situação em que essas pessoas e os moradores de Boca do Acre estão vivendo. E mais, olha aqui, olha só a situação. Água da chuva, esperando chover para poder arrecadar água. E tem mais, eu quero que você pare, por favor, Cris. Aquela mãe na escada com os três filhos pequenos, tentando salvar os filhos ali da água. Porque ainda tem isso, Amaral. Eu tenho a impressão, francamente, que ainda não foi tomada uma providência preventiva. Nós estamos falando de prevenção. A gente não está mais falando dos remédios que atualmente a Defesa Civil ou a Prefeitura está aí se esforçando para atender essas pessoas que estão nessa situação de risco, não. De calamidade. Nessa situação de calamidade. Eu estou falando preventivamente. O que é que precisa acontecer? É a mesma situação quando a gente fala aqui das áreas de risco aqui da capital. É preciso uma tragédia? É preciso que apareça, Deus o livre, aí o corpo. O pessoal está tomando banho aí, Marcelo. Presta atenção, olha só essa situação. Eles estão tomando banho numa situação em que a mãe fica ali, ó, agarrando os filhos, com medo que algum deles ali largue da mão delas e acabe dando um resultado negativo, um resultado ruim para todos eles. Então a gente espera, francamente, que as providências sejam preventivas, que o poder público, não só a prefeitura, que a prefeitura não dá conta de fazer isso tudo sozinha, não. A prefeitura, junto com o governo estadual e o governo federal, para tentar atender Boca do Acre. Porque Boca do Acre não pode ser notícia todos os anos. Todos os anos a gente vê Boca do Acre na mídia falando da cheia, passando por essa cheia toda. Todos os anos essas pessoas são notícia. E as crianças ficam aí tomando banho, se divertindo, nadando, porque não tem ideia ainda do que é essa situação e do que é passar 12 meses em terra seca. 12 meses em terra seca, tinha que ser um convívio, a rotina dessas crianças. E não passar meses embaixo d'água, sob água. E os comerciantes que precisam sustentar suas famílias, passando prejuízo, sem ter como dar alimento para suas famílias, dependendo da caridade, dependendo da ajuda de todos. Então, os órgãos precisam fazer agora, não é depois, não, não é esperar para a próxima cheia, agora, os órgãos federal, municipal e estadual, para poder atender essas pessoas, e não só a Boca do Acre, todos os municípios que passam por esse aperto todos os anos, Amaral. São 11 horas e 46 minutos, a gente não pode ignorar também uma grave mudança no clima da nossa região. São mudanças climáticas que atingem a região amazônica e que a gente começa a perceber isso com mais intensidade desde 2005. Portanto, nos últimos 10 anos, pelo menos nos últimos 10 anos, nós tivemos aqui mudanças drásticas no nosso regime de cheia, de vazante. E também temos reflexos disso, dessa mudança do clima na Amazônia, no restante do país. Não por menos, a crise da água em São Paulo é resultado também, tem uma resultante também do que acontece aqui na nossa região. Quero falar do trabalho da Defesa Civil. A Defesa Civil do Amazonas tem realizado
um trabalho excelente. Isso aqui precisa ser colocado no momento em que a gente questiona a prevenção. E quando a prevenção falha, é preciso que haja o trabalho da Defesa Civil. E isso vem sendo feito com muita dificuldade de infraestrutura. Eu fico me perguntando se o Coronel Roberto Rocha hoje tivesse o apoio do Exército e da Aeronáutica, que eu acredito ser fundamental nesse trabalho de atendimento a essas famílias que estão sofrendo na calha desses rios. O Exército e a Aeronáutica deram apoio irrestrito durante a cheia no estado do Acre. Já está na hora também do Comando Militar da Amazônia estender o seu braço para apoiar a Força da Defesa Civil aqui no estado do Amazonas. Porque, como ele disse hoje, a maior dificuldade é a logística, é o transporte desses mantimentos para regiões isoladas. A viagem que antes durava 6 a 8 dias para a boca do Acre via fluvial, hoje tem 12 a 14. É bem complicado. De avião, a pista é curta. As aeronaves faltam. Então, é necessário que haja um contingente, um apoio humanitário do Exército e da Força Aérea Brasileira para que a nossa Defesa Civil, que é um exemplo de atuação na região amazônica, possa chegar aonde ainda não chegou. É importante a gente dizer, nós estamos mostrando aqui, telespectador, a sede do município de Boca do Acre. Tem muita gente na zona rural que está sofrendo o impacto de uma cheia e que ainda não teve esse auxílio por conta das dificuldades que é o atendimento aqui na nossa região. São 11 horas e 49 minutos. Como eu falei, ainda vamos trazer muitos números, infelizmente, aqui, de dinheiro que deveria chegar a essas regiões da Amazônia e que não chegam, não sei por quê. Se perdem no caminho, não sei por quê. Estou só esperando. Márcia Lasmar é contigo. Mara Augusto, deixa comigo. Olha só, minha gente, você que está aí do outro lado pode ligar e participar. 3307-3951 e 3307-3952. Coloca a foto aqui, Cristian. Coloca a foto aqui, porque você vai ver daqui a pouco, depois do intervalo, dois homens foram presos, suspeitos de cometerem um homicídio no domingo, lá no Jorge Teixeira. Tá aqui os dois. Você vai ver daqui a pouquinho, depois do intervalo, já.